人生は一回、人の一生には限りがある。出会いも長いようで、宇宙の時間にしてみればほんの一瞬にしか過ぎない。しかし一瞬一瞬に輝いてこそ、人の一生は充実したものになる。愛し合うとき、一瞬は永遠に思える。イタリアグランプリモンツァへの道をチーム監督ロン・デニス、恋人アドリアーナと共にする。Ayrton Senna tinha uma relação especial com Portugal. Além dos amigos, da primeira vitória na Fórmula 1, Senna comprou essa casa no Algarve, no sul do país, a 300 quilômetros de Lisboa, há 2 anos. Era o refúgio na Europa entre uma e outra corrida. Ele e a namorada Adriane Galisteu tinham decidido morar aqui nos próximos meses, até o final da temporada de Fórmula 1. Senna saiu daqui na quarta-feira para a Itália. Adriane chegou no sábado de mudança. Adriane Galisteu está inconsolável. No meio da tarde, ela se descontrola e precisa ser socorrida pelos médicos.